vamos começar aí falando do Luciano Zaffini. Mas antes de passar essa notícia para vocês, eu peço para vocês se inscreverem aqui no canal, ativar o sininho e não esquece também de sempre me dar joinha, tá bom? Peço a todos que vocês possam assistir o vídeo inteiro e depois sim vocês comentam tudo aqui para mim o que vocês estão achando, tá? Olha, gente, o que que acontece? Tem uma ótima notícia aí, quem é fã do ator aí, Luciano Zaffini, pode comemorar. Ele sim, gente, ele recebeu alta. O ator recebeu alta após aí 28 dias de internação por conta, né, da cirurgia de reversão aí para retirada da bolsa que ele colocou, que é uma sequela aí do Covid. Vale lembrar também que ele ficou internado aí e da última vez que foi mais grave aí, que ele ficou 3 meses no hospital e ele mesmo falou que ele teve muito medo. Mas graças a Deus agora ele já retirou a bolsa, agora vida normal. Lógico, né, gente, que ele vai ficar em casa um tempo, né, não deve trabalhar agora, pegar nenhum trabalho por enquanto, mas para pelo menos aí para chegar no eixo aí, recuperar e depois sim voltar com todo o pique. E assim, tomar todos os cuidados agora, né, gente? Graças a Deus já tá em casa, já recebeu alta. Depois de 28 dias de internação aí, a gente pode receber essa alegria aí de poder passar para vocês que ele já está em casa com a família.